2011 do Salão Duas Rodas, são muitas as novidades. Você conhece duas que a Honda apresenta. Alfredo, CBR 600F, combinação de conforto e performance. Sim, a base dela é a Hornet, né? Temos de mecânica, motor, parte de injeção, relação, transmissão, elas têm a mesma base. Porém, ela não é uma simples Hornet com carenagem. Ela tem semiguidões específicos para uma pilotagem um pouco mais esportivo e ao mesmo tempo confortável. Na Hornet a gente tem um guidão um pouco mais largo para facilitar o uso urbano, desvio de obstáculos no dia a dia, enquanto na CBR 600F o semiguidão posicionado acima da mesa, um pouquinho mais baixo, faz com que naturalmente o piloto adote uma posição mais protegida em termos de aerodinâmica, já que a carenagem faz essa proteção. Então, com isso, você consegue um uso até mais estradeiro com mais conforto e proteção aerodinâmica, principalmente em uma velocidade maior. Quando a motocicleta não tem a proteção, quando ela não tem a carenagem, um tempo muito grande e numa velocidade um pouco mais elevada causa um certo desconforto. Na CBR 600F, você tem essa proteção que te dá uma viagem mais confortável. Na verdade, agora nós estamos atuando em três nichos distintos. Com a Hornet atacando o uso urbano, o uso do dia a dia, uma moto que tem grande versatilidade, agilidade. Com a CBR 600F, a proteção aerodinâmica, tanque exclusivo, vai te dar um conforto maior, uma viagem mais longa, até mesmo com garupa. E no caso dos mais radicais, nós temos a CBR 600RR, que extrai o máximo de esportividade, porque é uma motocicleta praticamente derivada ou com alto índice de tecnologia que vem das pistas. Falando em mecânica online, uma suspensão que permite a regulagem. Situação boa numa viagem ou até mesmo no uso urbano, você pode ir lá e fazer essa alteração. Sim, na CBR 600F você tem tanto regulagem nos amortecedores dianteiros como no traseiro. Não só apenas a carga da mola, né, que pode enrijecer ou suavizar, você também a velocidade de ação do amortecedor. Então, com essas regulagens você pode direcionar ela para um uso também dia a dia, por que não? Ou para um conforto maior no uso estradeiro. Tivemos a oportunidade de avaliar o modelo aqui em São Paulo. Um diferencial que a gente notou é a relação entre o peso e a potência. O que é que o modelo oferece diferente? O que é que muda? A coleção a peso, tanto na Hornet como na CBR 600F, nós usamos muito alumínio. Então, alumínio na parte principal do chassi, a suspensão tem a balança toda de alumínio. E o principal dessa nossa tendência de redução de peso é fazer o que nós chamamos de concentração de massa próximo ao centro de gravidade. Então, emagrecer ela nas extremidades, tirar peso das extremidades e concentrar mais a massa próximo ao centro de gravidade. Esse é o segredo da agilidade que a motocicleta tem. Agilidade, velocidade, como é que fica então o aspecto de segurança? O que é que ela oferece? Bom, obviamente que além de ter todos esses ajustes de suspensão que fazem parte do aspecto de segurança, se você vai ajustar a motocicleta, seu tipo de pilotagem, nós oferecemos também a versão Combined ABS. Então o Combined ele faz a distribuição da frenagem, quando eu uso o pedal ele aplica freio na traseira e também levemente na dianteira, e o ABS que eletronicamente impede o travamento das rodas. Ele fica monitorando as velocidades da roda dianteira e da traseira. No caso de uma queda brusca de velocidade de uma das rodas ou de ambas, ele eletronicamente modula a pressão do combine e faz com que as pastilhas façam esse movimento de morder e soltar o disco até que a motocicleta pare sem que haja o travamento da roda. Novidade apresentada aqui no Salão Duas Rodas. Quando é que realmente ela vai chegar no mercado? A CBR 600F chega em novembro, começa a produzir em outubro. A Hornet já foi remodelada agora em agosto e a CB1000R chega em setembro. Aspecto de preço, garantia e o melhor, feita aqui no Brasil. Produzidas em Manaus. Então nós agora estamos com três motocicletas de 4 cilindros produzidas aqui. A Hornet, CBR 600F e a CB1000R, todas nacionais.
novidade que a Honda apresenta no Salão Duas Rodas é a CB1000R. Alfredo, qual é a proposta desse modelo? Esse modelo é uma naked, mas de grande cilindrada, é uma big naked. Mas não é muito diferente da Hornet em termos de uso. Ela é urbana, estritamente urbana, só que com alguns diferenciais. Primeiro, obviamente, o motor 1000, um motor que tem bastante poderoso, muita força. Ele é derivado do motor da CBR1000RR, um pouquinho mais avançado em termos de potência. Na 1000RR ele tem 172, agora na última geração 178 cavalos. Na CB1000R 125 cavalos. Mas o torque é praticamente o mesmo. O resultado de tudo isso é uma motocicleta extremamente fácil de ser pilotada. Então ela tem um guidão elevado, largo, que te dá total domínio da máquina. Muita força em baixo giro. Então desde as mais baixas rotações, você tem ela completamente na mão e uma facilidade muito grande. Ela inclusive tem, posso até falar sem exagero, a dirigibilidade de uma moto pequena com um motor poderoso 1000. Mas a primeira impressão é que fica. E o design está robusto e ao mesmo tempo características modernas. Ele tem diferenciais, nós chamamos ele de Extreme Street Fighter. Ele segue um pouco a linha da Hornet, do Street Fighter. Porém, ele tem detalhes diferenciais que chamam a atenção pelo arrojo das formas. Por exemplo, na parte dianteira, a luz espia com 7 LEDs, chama bastante atenção. E na parte traseira, a exclusiva suspensão, que é monoamortecida e com monobraço. Ela deixa a roda traseira aparente. E é nesse modelo, justamente, onde o conceito fica mais evidente na concentração de massa. Ela é bem compacta e leve nas extremidades e concentrando o volume e o peso próximo ao centro de gravidade. Voltando a falar de mecânica online, falando da suspensão, essa tem mais opções de regulagem. Sim, na frente, por exemplo, como na CBR600F, ela tem em cima a regulagem do retorno do amortecedor e a precarga da mola. Mas exclusivamente embaixo, né, perto, nós chamamos de canela, né, ou perto do eixo da roda, ela tem a regulagem também do mergulho. O mergulho da suspensão pode ser regulado, de forma a suavizar ou tornar ele mais rígido. Na traseira são 10 posições de pré-carga da mola, para enrijecer ou aliviar a suspensão traseira. E também tem a regulagem de ação do amortecedor traseiro. Tá? Então você tem a opção de soft ou hard, ou seja, aliviar um pouco mais o retorno, mais suave, ou o retorno mais rápido, mais rígido. Quando é que chega no nosso mercado, é aproximadamente o preço? Essa está mais perto, ela está entrando agora em outubro, já deve estar chegando nas concessionárias, e nós queremos surpreender o mercado com um preço bastante atrativo. A versão standard fica na casa de R$37.800, preço público sugerido de São Paulo, e a versão ABS, com combine ABS, R$40.800.